Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Oi, kawaii, tudo bem com vocês? Espero que sim, aqui é a Top 1 e hoje estou aqui com mais um vídeo, galera. O vídeo de hoje estou aqui pro jogo Talking Tom Jet Ski. No começo eles pedem pra você mostrar o ano que você nasceu. Daí eu coloquei o ano que eu nasci. Daí aqui você pode escolher se você vai de menino ou você vai de menina. A gente vai de menina. Aqui tem os ajustes que você pode tirar tudo isso ou pode ativar. Aqui tem as missões, que eu já concluí uma. E aqui tem os outros jogos de Tom, mas eu não vou mostrar agora. Vamos lá. Atinge as bananas infalíveis. Então, gente, você vai ter que... Tem a direita e tem a esquerda. E aí pra direita você vai para um lado e pra esquerda você vai para o outro. Então, vamos lá. Vamos tentar atingir as bananas. Aquelas bananas lá. Esse jogo, gente, é muito legal. Você vai viciar nele quando você... Aqui, ó. Quando você começar a jogar, você vai ver. E é muito legal esse jogo, é fofinho, sabe? Ai, não. E pra você continuar, você também pode, como chamar, assistir um vídeo. Agora, quebra os objetos enquanto estiver invencível. Vamos lá, né, gente? Pra você ficar invencível, eu acho que é só você pegar aquele negócio azul, sabe? Agora, vamos lá. Você só tem que ir pegando as estrelas. E a meu recorde é 1.700. Agora eu tô com 2.100 e pouco. Ai, não deu tempo pra pegar. Aí, galera. Aí. Ah, não. Bom, queria saber se a gente conseguia chegar a 3.000, né? Ué, não é. Acho que é pra quebrar 5 objetos. Ai. Eu não sei direito qual que é o negócio que te deixa invencível. Ah, entendi, galera. Peraí. Deixa eu me matar, né? Ai! Só tô morrendo, viu, gente? Aqui. 5 patinhos foram passear além das montanhas para assar. Mas bem, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. O jogo, se vocês quiserem que eu traga algum jogo que vocês conheçam que eu ainda não trouxe pro canal, deixem nos comentários, por favor, tá, gente? Deixem nos comentários. E quando... Deixa o seu like, por favor. Não esquece de deixar seu like, divulgar o canal, deixar seu comentário pra um jogo que você conheça, que eu trago pro canal, que você não saiba. Jogar, eu trago pro canal também. Que daí eu estudo um pouco o jogo e mostro pra vocês como é que é. Então, um beijo e tchau, tchau.